contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Bom trabalho. Caixa de armamento aliada chegando. Já chegando. Nova zona segura localizada. Fante inimigo acima. Fante inimigo acima. Encontrei um veículo leve. Tá. Fante inimigo acima.
Anti-inimigo acima. Se aproximando, vão pra zona segura. Responde, encarregado. Envie recon. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Levante iniciando sobrevoo. Tô indo. Vant quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Responde, encarregado. Envie recon. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Marcado, tô indo. O círculo tá se fechando. Vante quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Essa luta e você volta pra linha de frente, mas se você perder, já era. Dá um jeito, soldado. Você acabou. Aguarda a remobilização.
chegando. Marcando nova zona segura. Avante inimigo acima. Tá se movendo. Avante inimigo acima. Você era um dos 25 restantes. Eles vieram com tudo, mas a gente vai acertar. Pô, mas essa porra aí, mano. Caralho. Porra aí, mano. Caramba. Eu comecei a transportar pra tudo controlado, aí de repente fui quitado da partida. É, eu tava tentando falar com você aí, pelo meu ouvir. Tô com 60 de pino. Ó, oh, louco. Você fez certo, pô.